Ai, cheguei na pizzaria. E aí, Joe? E aí? Eu tenho uma notícia pra você. Ah. Tá vazamento de gás na Spring Lock, que é o Cribone, e ele é a alucinação, entendeu? Então. Mas pera aí, tá tendo vazamento de gás aqui? Sim. E você não consegue consertar isso não? Você tá bem, ok? Tá bom então, tchau, Joe, até amanhã. Boa noite. Olha. Vazamento de gás. Quero ver se vai ter vazamento de gás. Não duvido nada, não. Se ligar até Agora amanhã. você, fininha, fininha. Eu já vou checar as câmeras. Ai, meu Deus, ele já tá ali. Ai, meu Deus do céu, ele já tá vindo. Eu vou tocar o áudio lá na saída. Cadê? Aqui. Isso, pronto, vai lá. Será que ele foi? Deixa eu checar as câmeras pra ver se ele foi pra lá. Ah, tá. Que bom. Ele tá longe de mim. Então tá tranquilo. Ai, meu Deus do céu. Deu na ventilação. Peraí. Isso, conserta. 40, 60, 80. Isso, consertou. Nossa, que susto, meu irmão. Nossa, que cheiro. Meu Deus, o que é aquilo ali na janela? Não, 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 não. Não, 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 não. Não, não, não. Pera, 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 pera. Pera, pera. Meu Deus, o que foi isso? Calma, é só uma alucinação. É só uma alucinação. Conserta a ventilação, conserta a ventilação. Já deu erro de novo, cara. Isso. Aí, 100%. Deixa eu ver onde é que tá o Spring Trap. Ai, meu Deus do céu, ele tá na ventilação. Ai, meu Deus do céu, o que é isso? Ai, meu Deus do céu, não, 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 não. Isso não é verdade, não, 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 não é verdade, não é verdade. Eu vou abrir a câmera. Ai, meu Deus do céu, o Spring Trap tá chegando! Ai, meu Deus do céu, o Spring Trap tá vindo. Eu vou tocar o áudio lá na saída. Isso, isso, isso. Vai lá, vai lá, vai lá, vai lá. Ai, meu Deus do céu. Ih, na ventilação, na ventilação. Conserta, isso, vai, conserta. Isso, nossa. Que susto, meu Deus do céu, deixa eu ver que horas são. Ah, tá de boa, já são 4 horas da manhã. Então eu vou abrir a câmera de novo. Que barulho é esse? Ai, meu Deus! Calma, é só uma alucinação. Calma, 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 calma. Ai, meu Deus do céu, erro no alto, conserta. Isso, vai, conserta. Isso, agora onde é que será que tá o Spring Trap? Deixa eu procurar aí. Ai, meu Deus do céu, ele tá aqui na frente. Calma, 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 calma. Isso. Fecha, fecha. Isso, fechei a ventilação na cara dele, isso. Vai embora, seu besta. Deixa eu ver que horas são. Aí, 5 da manhã, graças a Deus. Tá, deixa eu ver pra onde é que ele foi agora. Meu Deus do céu, que bicho rápido, onde é que ele já tá? Ai, meu Deus do céu, ele tá aqui do meu lado, eu vou tocar o áudio. Isso, toca lá na saída. Isso, vai lá, vai lá, vai lá. Ah, eu tô ouvindo o barulho dele, ele tá indo. Isso, vai lá, vai lá, vai lá. Isso. Ai, meu Deus do céu. Calma, eu já tô na terceira noite, eu já tô chegando no final. Acabar com isso daqui, eu nunca mais vou voltar pra esse lugar. Jamais. Jamais. Tá, eu vou ver as câmeras. Ah, nem adianta, filho. Você não adianta, nem adianta você vir pra cima de mim que você não vai conseguir. Ai, meu Deus, tá muito tranquilo. Ai, meu Deus, ele tá ali, ele tá ali, ele tá ali. Pera, pera, coloca o áudio, coloca o áudio. Isso, aí em cima, aí em cima. Isso, vai lá, vai lá, vai lá. Vai! Isso. Vai, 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 vai. Ai, meu Deus do céu, vai. Ai, meu Deus do céu, não é possível. Ai, meu Deus, será que a saída daqui do lado tá fechada mesmo? Ai, tá fechada. Calma, eu vou pra minha sala. 6 horas da manhã. Graças a Deus, deu 6 horas da manhã. Eu vou embora daqui, que eu não quero mais ficar um segundo aqui. Ai, meu Deus do céu, eu vou embora daqui. Eu tenho que ir embora daqui, eu tenho que ir embora daqui. Eu vou correr, eu vou correr, eu vou correr. Eu vou correr, eu vou correr. Isso. Ai, nada melhor do que ir pra casa e. Ah! Oi, Bob, tudo bem? Ah, oi, João. O que aconteceu? Por que você tá falando aí? Ai, cara, você não vai acreditar. De novo, quase, quase me pegaram, cara. Você também acha que esses bichos não se mexem? Eles se mexem sim. Ah, faz bobagem. Quer saber? Ah, quer saber, ó. Eu vou pra casa e eu te vejo meia-noite, tá bom? Tchau. Tchau. Cara, isso foi pra minha casa que eu mereço mais.